Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Bida. Vamos começar a transmissão da final do campeonato ESEA Bolt Camp de número 15. De um lado, a equipe do Damasco e Pera Gaming, e do outro, amigo dos cães. Damasco e Pera Gaming tá vindo aqui com FRN, o DNL, o HRK, o MXP e o BBS. Cara, esses nomes vão ser ótimos para mim e pra narrar. Certeza que eu vou me enrolar todo com esses nomes. Vocês vão adorar. E do outro lado, amigo dos cães, o Nap, o Rufo, Akira, Rafael e Matt. Aí é um pouquinho mais fácil, um pouco mais fácil, um pouco mais tranquilo. Transmitir essa equipe do TR. Vou falar só os TR. Ó, TR matou um, TR matou outro. Enfim, começando aqui a final nessa inferno. BBS tá com uma HE aqui, já vai marcando a caverna, já viu que ninguém por aqui. A equipe TR tá toda pelo MF. Tá vindo tapete, um rush, tapete tático de matchmaking. Vai vir pra cima do FRN, vai vir pra cima do FRN, tem que ficar esperto. Já entra o primeiro tirando, o Rafael escapa dos tiros dele, vai trocando o tiro, acabam as balas. Qual que tem mais bala, leva na vantagem de bala. Acaba caindo no MXP. Sobra só, quem nesse bombe? Sobra só o BBS, acaba caindo agora também. HRK e DNL, parece que tem os dois que vindo pro mesmo lugar. DNL já troca de posição, o HRK foi lá. Você vira, eu vou pro tapete, você vai pro lugar que você quiser. Encontrou com o Matt aqui, o Daniel aqui no Xuxa, embaixo do Kogu. Vai só gastando tempo, vai gastando tempo do Matt que tá sem defuse. Aqui pro CT. A guerra aqui enquanto isso vai entrando no bombe. Vai encontrar o Rafael de lado. Vai poder finalizar o trabalho fácil, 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 fácil. Não, porque o Rafael escapa das mãos dele. Desvia dos tiros. Agora é RK entra. A HRK entra no médio 3 CTRs ao mesmo tempo e acaba se matando. Round TR, bom round. Bom rush matchmaking pelo tapete. Tem alguém que tem uma P250 Stash Track pra gente pra trocar? Olha, tem um que tá chamado de Mitch aí, acabou de ganhar uma, parceiro. Manda uma mensagem pro cara aí. Enquanto isso, vai fazer um eco só. A equipe CT vai comprar tudo. A equipe TR vai vindo pra cima do Rufo. Vai dando certo os HS no meio. Rafael tem que ficar esperto. Vai ter um jogador do lado direita, um da esquerda. Pega os dois. Na verdade, quem pegou o segundo, o primeiro foi o outro jogador, foi o Matt. Acaba caindo lá no meio o Rufo e o Rafael entregando armas para os CTs. Quem entregou alguma arma ou não? Não entregou arma nenhuma. Os dois estavam com CZ, exatamente os dois jogadores de CZ. Exatamente. Vai acabar agora os três TRs, os últimos três TRs armados. Vão estar marcando com o bombe dominado. Nap marcando o tapete. Imaginava que o jogador vinha pela direita, veio pela esquerda. Mesmo assim, se dá melhor. Boas, alguém dá duas, alguém no pé, segundo CT. Parece que só querem guardar sua CZ ou MXP. Vai pra cima de qualquer jeito. O BBS tava morrendo. Acabam as balas do MXP. E é melhor pro mundo dos cães. 2-0. Não perde nenhuma arma, cara. Né? Por isso, cara, galera. Por isso que vocês perguntaram pra mim, cara, por que você não compra naquele. Quando vocês ganham o pisto, a gente ganhou o pisto de terra e eu fiquei só de CZ. Por que você não compra, vida? Por que você comprou só colete 2 e CZ? Exatamente por isso, cara. Se por acaso meu time, alguém jogador do meu time morrer, eu posso pegar a arma do cara. Se eu quiser ir sozinho no lugar também, não tem problema, né? Eu posso ir sozinho nesse lugar, abrir o bombe, chamar atenção, enquanto esse meu time armado vai entrando pelo outro lado. Né? Não é tão mal. Agora o Rufo tá esperto. O Rufo não quer nem saber se você pegou seus HS. Vai ficar lá recuado. Enquanto isso, o time dele vai fazendo a festa. Sozinho agora na B2 do FRN, acaba caindo, deixa o bombe já clear. E a cara só falta os dois jogadores da B1. Vão vindo pra cima do Rufo. Tem que ficar ligado. Pega o primeiro. Bom HS. E agora só o DNL. Vai tentar buscar uma AK-47. Vai ser um bom round. Mas não consegue. Sobrevivem toda a equipe. Amigos cães. Vivem 5 jogadores. 3/0 no match. 5/1 no NAP. Rafael com 4/1. 3/1 no Rufo. E o Akira ainda não matou ninguém. 0/1. Do outro lado, BBS 2/3. 1/3. MXP 1/3, 0/3, dois jogadores. DNL e MXP. HRK, desculpa. E agora vamos começar o primeiro round de verdade do jogo. Um round de duas equipes estão armadas. Tem dinheiro para comprar. Faz HE aqui no AB1. Jogadores CTs. Não encontra ninguém por ali. Enquanto esses TRs vão trabalhando no meio. Vai todo mundo junto para cá. Vai rolar uma flash agora para entrar no IP. Pra gente vão querer aproveitar esse smoke para entrar junto com ela, hein? MXP e BBS que se segurem. Vai rolar agora Smoke pro Xuxa. Vão vindo pra cima do MXP com tudo. BBS já recua pra areia.
MXP e vai passar pra Xuxa mesmo. Passou pro Xuxa mesmo, fez a smoke pro Xuxa, mas entrou pro Xuxa, tirou o BBS daquela região, conseguindo dominar todo mundo por ali. Mas boa Molotov agora pra atrapalhar o avanço. Vai segurando eles com sua coach, vai fazendo um bom estrago o BBS, leva vários jogadores. Agora é FRC dentro do bombe, vai segurando. Pega o primeiro, o MXP já chega nas costas, pega o segundo. E é finalizado agora o último jogador pelo MXP. Era o match dentro da areia. Melhor pro CTs. Melhor. E agora? Cara, olha, o MXP tá sem grana, hein? Tá sem grana com. Tô viajando, o MXP tem arma já. Achei que ele ia ter que comprar ainda. Tô viajando. Quem teve que comprar foi só o BBS e o FIC. Foi um excelente round pra eles, conseguiram guardar três armas no round passado. Só dois jogadores que ficaram mortos no final das contas. Bom round do BBS, mesmo tendo morrido, fez uma diferença gritante. Agora o MXP foi tentar fazer uma molotov no meio, acabou sendo pego na smoke pelo match. Bom trabalho do match, já tira vantagem, de certeza. Agora o round já vira TR. CTs tem uma vantagem nesse mapa, com um jogador a mais já acaba essa vantagem. Duas smokes pro NiP, tira completamente a visão do HRK. Mas não quer avançar para aqui ainda não. Vai trabalhando a B1 Akira. Já domina essa região da banana. Vai chegar o Rafael por aqui também. A C4 agora vai indo em direção a B1. O HRK já leu, fez uma leitura boa de jogo. DNL vai ter ajuda agora do HRK. Tá chegando todos os TS por aqui ao mesmo tempo. Já tá mirando na base, vai vindo no Walk. Pode pegar ele preparado. O HRK tá muito longe. Vai rolar uma molotov perfeita se ele jogar agora. Ele viu o bracinho do Rafael. Vai conseguir pegar o primeiro jogador agora. Vai fugir o DNL. Consegue um trabalho aqui, DNL e o Rafael e o HRK. Não. Acabou caindo agora o DNL. Vai saindo fazendo do bomba. O NAP pega o segundo kill. Excelente round do NAP. Dois kills. Abra B1 sozinho. Agora o FRC e o BBS vindo os dois pela base. Aparece, olha que bala do FNC! O Akira já traz o round de volta para deixar ele calado com o FNC, não deixar eles crescerem no round. Pega mais um round que o Akira. Tava 0/2 agora há pouco, já tá 2/2, 2/2/2 o Akira. Neste momento, 4-1 e perde um round de CTs, perde aquela graninha que eles tinham. O BBS não tem dinheiro para nada. E aí vão fazer um eco mesmo aqui pro CT. Vai comprando umas HEs pra, quem sabe, repetir aqueles anti-eco que fizeram de rush meio. Quem sabe pode dar certo, hein? Pode dar certo, os jogadores estão vindo por aqui. Vai avançar sozinho pelo MF. O DNL e o time dele passou por uma smoke e acabou sendo fuzilado. FRNC vai fazendo bastante barulho pelo MF. Rafael já sabe onde que ele tá. Aparece na mira dele e é finalizado. Agora só o DNL e o BBS. O DNL tá marotado. Duvido que alguém saiba a posição dele. Mas o BBS só segurar sozinho de último e vai avança de qualquer forma pra cima daquilo, não dá certo. Agora o DNL. Vai poder pegar dois jogadores passando no meio. Já marotou. A falta do lado direito dele. Vai poder pegar agora fugindo. O Akira já mirou no meio. Tira, mira agora, Akira. Avança o DNL. Consegue pegar o WP. Vai pegar o Rafael também. Não. Poderia ter levado o Rafael. Poderia ter guardado na WP. Poderia ter guardado seu colete 2. Mas consegue sobreviver o Rafael naquele momento e faz mais um round equipe TR, amigo dos cães, de novo na frente. De novo na frente, não. No jogo passado a gente viu eles na frente, então continua fazendo um bom jogo a equipe TR, amigo dos cães. Aqui, ele vai trabalhar banana aqui. Já toma uma ganha pra ficar esperto. Só toma um pouquíssimo de dano. Mas tá de AWP por aqui. Deixa sozinho no bombe do DNL. Entendeu? Ele não sabe se marota em cima das caixas. Ou se vai pra outro lugar. O amigo dos cães vai esperando agora. Eles têm uma partida daqui a pouquinho. Tem uma partida da XCL entre a equipe do Kick-Ass e a equipe do baixíssimo nível. Então eles têm que terminar essa partida em meia hora. Dá tempo tranquilo de terminar essa partida. A equipe do Amigo dos Cães aproveitou o bootcamp para aquecer o campeonato XCL, que é um campeonato bem maior. Akira de novo, o rei da banana.
Vai fazendo barulho por aqui. Vai fazer com que dois jogadores estejam pelo menos ali na banana. Enquanto esse time dele vai vindo por aqui. Vai entrando no B2. Vai rolar uma flash CT pra tentar atrapalhar. A CC aparece junto com ela. Dá bastante dano nos jogadores por ali. DBS marcado em cima do bomb. Ele que tem apenas a CZ. Vai aparecer agora vários jogadores. Enquanto o Rafael pega o primeiro kill. Tenta levar o match também, não consegue. Bom, HS agora da FNC dentro da areia. Mas não consegue mais do que isso. Dentro do bomb, o MXP ainda. Vai segurando o dedo. Não consegue levar ninguém. Agora o HRQ e o DNL zero. Não foi feito o ponto de C4 ainda. 35 segundos, os dois estão perto do bombo. Já derrubou o Akira. Vai caindo a casa. Vai ficar pego de lado, Rufo, não. Mas o DNL pega de frente. E sobra só mais um. Sobra só o NAP contra o DNL. Vai ficar na C4. Vai defusar direto, será? Vai defusar direto, será o DNL? Não. Aqui não, Rufus, aqui não. O Rufus é o parceiro do NAP. O NAP conhece muito bem o trabalho do Rufus. Brincadeira, não é o mesmo Rufo, galera. Antes que vocês comecem a se perguntar no chat, não é o mesmo cara. Um era Rufus, outro era Rufo. Duvido que seja o mesmo cara. Tenta fazer direto o DNL. Não confiou na sua mira. Acaba perdendo um round. 6-1 já nesse momento. Amigo dos cães. Um bom resultado para eles, para cima do Damasco e Pera. E das Massa e Pera que vem fazendo excelentes jogos. A gente acabou não assistindo nenhum jogo deles. Mas os resultados que eles fizeram foram sempre maior. Sempre grandes resultados contra os seus oponentes. MXP vai usando a Smoke para tentar matar, atravessar ela. Enquanto isso, caiu o parceiro dele, FRC. Aparece no meio da Smoke para pegar o Akira. O Akira dessa vez vai fugindo da AP. E agora sobra só dois jogadores. Acabou sendo pegando o MXP. Só o DNL contra cinco. Pernas para quem te quero. Vai encontrar com o NAP. Vai tentar acertar o HS. Não consegue. Encontra o Match. Match entrega uma K47 de presente. Mas o Rafael consegue finalizar o trabalho. 7-1. Dando um tabzinho aqui. O BBS vai liderando sua equipe com 5/8. O DNL com 5/7. FZ 4/8 e MXP 3/7. Até agora não entrou na partida do HRK, só conseguiu dar assistência, 0/7. Do outro lado, o NAP jogando muito, 13/3. O Match, 8/3. Rafael, 8/4. Rufo, 4/3. E o Akira, 4/4. Volta a fazer um pouco mais lento aqui a equipe TR. Vão dominando a banana de novo com o Akira. Ele já mostrou pra gente que ele é o rei da P90 no campeonato da Liga Amadora. Agora tá mostrando também que é o rei da banana. Vai fazer de novo a passagem pro Xuxa. Simples, simples o jogo TR. Joga uma smoke pro NIP, entra pro Xuxa. Dentro do banco tá o FRN e dentro da areia tá o BBS. Trocaram de posição agora os dois jogadores. Tava trocado antes. Aparece no vácuo aqui o FRNC. Vai pegar o primeiro? Não, não consegue levar ninguém. Quem levou foi o BBS, acabou sendo morto logo em seguida. MXP também teve mais um kill pra ele, mas nada foi feito. Agora o HRK tentando sair do zero. Tentando encontrar um kill pra aqui, um kill fácil pra ele. Tem dois jogadores muito miados, só o Akira com life. DNL aparece, tá mais smokado mesmo na smoke. Que bala que ele toma do Rafael. Agora é só HRK, desculpa, contra três jogadores. Vai encontrar com o Rafael pulando. Já botou o primeiro jogador. Pega o primeiro. Finalmente um kill pra ele. Vai encontrar o Akira. Vai encontrar o Rafa na areia. O Rafael termina o trabalho sujo. 8-1 pra ele. Pelo menos sai do zero. Quem sabe agora emplaca o HRK. Stitch vem dando desculpas no chat. Falando que o defuse dele bugou. Duvido, Stitch, que seu defuse bugou. Seu dedo que é bugado, tio. Seu dedo que é bugado. Vai ter que fazer mais um eco agora que você tem, cara. Amigo dos cães já tá com 8-1, já tá com uma vantagem, independente do número de rounds que fizer agora da Damasco e Pera, já vai sair com um round de vantagem, amigo dos cães. E mesmo assim vai ter que fazer eco. Pode jogar seguro agora a equipe TR, vão esperando, não domina o tapete até agora. Rafa vai marcando, pode imaginar que seja um eco. O eco é complicado você dominar o tapete de TR, vai trabalhar todo mundo no meio. Parece que vai repetir a tática, hein? Já fizeram muitas vezes essa tática e tem dado certo. Smoke o NIP. Vão procurando aqui pelo Xuxa. Já tem a confirmação que vai ser eco dos CTs. Smoke agora uma lá no arco e vão passando para B1. Vão passando para B1, onde só tem o DNL por aqui.
Muito recuado, Daniel, marcando só se o cara passa ali no 3D. Lá no BTT, na verdade. Rafael fazendo barulho por aqui, barulho não. Ele é o Costinha da equipe. A gente viu o Costinha dele dando sucesso na trem. Agora, fez barulho lá na B2, chamou a atenção de quatro jogadores por lá. E o Daniel, sozinho no bombe, leva um, quase que ele leva o segundo, quase que deixa uma chance para a equipe dele. Só que não. Só que não. Rafael nas costas ainda vai poder pegar o MXP aqui tranquilamente. Cai daqui, lá na base, primeiro jogador. O Rufo vai levar o BBS aqui também? Não. Vai fugir. Tá difícil a mira do Rufo. Agora aqui finaliza. E é só o FRN. Contra quatro jogadores. Vai tentando acertar uma bala, uma bala, uma bala. Até acabar as balas. Fica sem arma. Vai ter que avançar pra cima dele. O Rufo de qualquer jeito. E finaliza o nono round de TR, cara. Nono round de TR. Vai passando a vassoura. Vai passando a vassoura e muda. Muda demais a equipe da Damasco. A gente já viu o Daniel jogando de AWP antes. Ele joga bem demais com essa arma. Ele puxa uma AWP. Quase que ele pega um kill importante aqui. O BBS também puxa uma arma, uma AWP e vem pra B1. Troca de posição os dois jogadores. Daniel e BBS. Tentando resolver aqui com a AWP. BBS esperando aquele possível pezinho. Enquanto isso, vai dominando o tapete da equipe TR. O Rufo vai pegar o FRN de lado, vai encontrar pra cima dele, acaba matando o FRN, mas acaba caindo logo em seguida. Deixa sozinho no XP aqui avançado, sozinho no Xuxa. Ele encontra o Nap, entra o primeiro, mata o segundo. Excelente jogada do MXP. Já fica ligado que pode tocar no tapete, mas na verdade ele voltou pro Xuxa. Tem que ficar ligado que não tem ninguém marcando o Xuxa dele. Vacilou, vacilou. Nossa, que bala do Rafael pra cima do DNL. HRK tentando trazer o round de volta, já clicou a Kira. Falta só agora o Rafael e finaliza o trabalho. O HRK, que round que fez agora no XP. Pegou os dois jogadores entrando. Se não tivesse matado os jogadores entrando ali, tava ferrado a equipe dele. BBS, DNL, FRLC, MXP. E o HRK, essa equipe do Damasco e Pera. Eles estão atrás do resultado, tentando reverter. Quase que o DNL leva mais um. Essa pescada. Pra se dar a melhor equipe dos amigos cães. Ela saindo com 37 HP o NAP. E agora vai entrando B1. Vai fazendo bastante flash, bastante bang pra cima deles. Só o BBS aqui. Pega o primeiro. Pega o segundo. Vai levar o terceiro. Bom kill do BBS de AWP. Vai levar o quarto. Não! Quem levou foi o HRK. E falta só o match muito miado. Vai ser pego pelo HRK também, com 15 de HP. Não consegue fazer muita coisa. Fica preso aqui no cantinho da piscina. B1 tá closed. Sobrevive 5 TR, 5 CTs com excelente jogada BBS. Ele junto do HRK fizeram duas. Acho que foi uma duas HEs na entrada que acabou com a chance do Amigo dos Cães. Amigo dos Cães que ainda tem dinheiro para comprar. Depois de muitos rounds consecutivos, olha. Percebam que eles fizeram 10-1 na equipe CT. 10-1, 9-1, que eles não fizeram 10 nesse momento. Isso. Fiquei sem palavras, cara. Rolou aí uma reunião aqui, um piquenique, pra conversar sobre a tática desse round. Foi sozinho aqui tentar resolver o problema. Depois do piquenique, agora vão se espalhando os TRs pra pegar um kill. Aqui ele tenta acertar um varado, o DNL tenta pescar um kill no meio. Aparece dos dois lados os jogadores CTs. Vai recuar agora o DNL. Enquanto isso, lá na banana, sozinho na B1, rapa o BBS. Teve que gastar seu smoke para não ser pego. DNL marcando o flechinho da entrada. O Akira fazendo barulho nas costas. E vai ser na B1. Vai ser na B1 do BBS. Vai gastar a molotov dele. Gastou a molotov num lugar onde não precisava. Vamos poder passar agora todos os jogadores pela molotov do BBS. Passaram eles. Vai rolar mais smoke na base. Não caiu ainda. Vai cair agora para tirar a visão do HRK. Ele que não vai segurar o dedo na HE. E agora é só a AWP preso dentro da Nilba. Não consegue. Não é uma boa posição no AWP. O HRK usou o smoke para marotar. Vai pegar o match. Consegue pegar o match. Consegue trocar de posição.
O DNL de WP vai vir pra cima do jogador Rafael Marotado. Não imaginou que tava por ali, mesmo assim fugiu com vida. DNL custa o WP, tenta aqui pra cima do Rafael e perde pra 250. Agora aqui no lado morto pelo DNL também. Sobra só o Nap contra 4 jogadores. Vai aparecer o primeiro morto. Não consegue levar mais do que isso. Não deu certo o papo dos TRs lá pela base TR. Conversaram ali, fizeram um piquenique, sentaram na formiga, mas nada feito. Bom round do GRK, cara. O GRK marotou muito bem pelo smoke, né? Tava aqui na base CT, normalmente quando a gente vê o cara tomar smoke aqui, ele vem pro 3Z. Na verdade, ele pegou, usou o smoke, marotou, passou aqui pro canto, pegou o jogador de lado. BBS, Jalp, na B1, no fundo do bomb, sem dar cara. Muito difícil, cara. Muito difícil a situação que ele se meteu. DNL de novo, Jalp, vai dar cara aqui no meio. Rola uma flash pra pegar ele, mas o TR ficou junto dele cego. As Alps e os CTs deram certo. No momento, depois que puxaram aquelas duas Alps, 3 rounds consecutivos dos CTs. Amigo dos Cães compra tudo nesse round. Tem dinheiro, né? Teve dinheiro pra comprar tudo, só aquilo que não teve dinheiro pras bombas. E no último round vai ter dinheiro pra comprar também. Akira, rei da banana, já tá com essa região dominada. Tá louco pra dar cara, hein? Tá louco pra dar cara pra WP do BBS. Vai aparecer embaixo o Akira e pega! Abra B1 aqui, hein? O time dele pode recuar agora, hein? HRK pegou um cara no meio, pegou o Nap. Vai aparecer um segundo. Um match quase que morre. Um match pro DNL. Na verdade, que morreu foi o HRK. Olha, a gente tava marcando o MXP. Muito recuado. Quem pegou o kill foi o DNL. Tentaram vir pra cima dele. Não tá dando certo esse B2. Parece que entendeu agora que tem que caminhar B1. Só que o DNL agora pode vir em caminho do B1 também. Tem que ficar ligado em todos os picos que ele não sabe se o Akira avançou ou recuou. Agora tá chegando a B1, tem uma smoke ali, tem... Não, nenhuma smoke. Boa kill do DNL logo no C4. Passam dois jogadores voando. O Akira pega o kill, pega C4. Vai ter que correr agora pro bomb. Consegue passar, vai conseguir plantar C4. Vai acelerar o passe MXP, vai chegar no Akira, se fugindo, acaba morrendo. Sobre agora só o Rufo entrega também. E melhor pro MXP, melhor pro DNL, que fez 2 kills muito importantes pra trazer o round pro Damasco, que tá se recuperando. FRN, acho que eles querem que você busque a WP, cara. Onde é que caiu a WP do cara? Boa pergunta. Encontrou a WP, deu pro Daniel, o Daniel já passou pro BBS, falou, BBS, você precisa dela mais do que eu. E o MXP tem 8k ainda, se quiser comprar uma WP, pode comprar. Não, compra uma Colt, vai rolar uma flash fora, deixa uma Colt no chão ainda, já que é o último round, vamos gastar o dinheiro do governo aí. O DNL dá cara meio, já toma uma ganha pra ficar esperto. Ele já não tá mais de WP. E quem tá de WP é o BBS. Dessa vez não quis saber de ficar recuado, não. Foi tentar pegar um kill da banana. Sai com vida lá da banana. Os TRs, mas não posso dizer o mesmo do meio. O meio que o Akira foi entrar agora de qualquer forma, acabou sendo derrubado. DNL já pega 2 kills. Vai avançando na smoke, vai marotando. Nap rola uma smoke agora, rola uma flash, mas tá na frente dela, ainda DNL. Já tá ouvindo os caras recuando pro meio. Já sabe que o caminho era B1 ainda. 55 segundos, vai trabalhando a B1 sozinho o Rafael, enquanto marca B2. Belo kill do Nap, pega o HRK. Vai separar agora os CTs, 2 na B2 e 2 na B1. Vão trabalhar 3 TRs pela B2. Tá procurando kill, parece na mira dele na hora que ele tira o Nap. Parece que tá ligado os TRs, vai fazer um cruzado aqui o DNL. Não, o DNL deixa passar o primeiro. Agora o MXP tem que se esconder, cai o jogador da areia muito rápido pro match. Sobra só o MXP dentro do bomb. Acaba caindo e agora é só o BBS contra os dois jogadores. Tá de WP, vai ter que trocar de arma ainda. Porque, como vocês sabem, WP não é uma arma muito boa pro jogador X, pro 1x2. Por sorte, tem uma coach que sobrando. Tá. Vai querer jogar de CZ e WP. Esperando ter ajudado marotado por aqui, mano. Não tem ninguém por aqui. Tá no bomb na areia. Vai gastando bastante tempo no BBS. Tá acostumado com o tempo do matchmaker pelo jeito. Que 45 segundos dá tempo de fazer muita coisa. 35 nem tanto. 35 dá tempo de fazer 2 filhos com 2 mulheres diferentes.
TBS agora encontra o Rafal, não consegue pegar esse kill, vai vir pra cima do C4, vai ser morto na faca agora pelo match pra finalizar o House. 10-5, exatamente, é o primeiro resultado, do primeiro half, depois de uma boa recuperação dos CTs, o Amigos do Quest consegue fazer um último round para finalizar um bom half. E mais uma vez, a gente viu o segundo jogo que a gente está assistindo ali dos Cães, segundo 10-5 que a gente viu eles ganhando. E agora, vamos pro segundo half, vantagem total da Amigos dos Cães para ganhar essa final, cara. Quem será que leva essa final? Acredito que a torcida esteja do lado do Amigos dos Cães. O que vocês acham, galera? Vocês preferem os Frutinhas, Tamasco e Pera Gaming? Ou vocês preferem os Amigos dos Cães, cara? Os hipsters aí, sei lá. Não era hipster, parece que eu tava procurando. Os hippies, é. Acho que era hippies, sei lá. Bom, enfim, olha só a tática CT. Olha a tática CT. Vai jogando 4 CTs por aqui, marcando um possível avanço na B1. Essa gaia do DNL pode fazer trabalho. Não deu dano em ninguém. Sozinho o Rafael fazendo barulho aqui de novo, cara. Ele que é o coxinha da equipe dele de TR, vai fazendo trabalho sozinho na B1. Na B2, na verdade. E tá dando certo, hein? Quer fazer um NIP B1, a equipe TR foi avançar agora para cima do DNL. Pega uma bala primeiro, acaba morrendo pro segundo e cai. Cai esse corte de presente para Kira. Agora o Rafal vai prendendo os jogadores no bomb. Já vem chegando aqui. Já sabe exatamente onde eles estão. A Kira tem toda a cara que vai morrer. Morrendo. Rafal nas costas. Já vai vir chegando os três por aqui. Vai pegar agora o jogador passando. Não! Que bala do HRK. Passou no drive-thru, deixou uma bala de presente para pro Rafal. E sobra só o NAP. Ele contra 3 jogadores, ele que tava. É, ele que foi o jogador que mais matou essa equipe, mas tá difícil, hein? Tá difícil, vai conseguir buscar um defuse agora. Mas mesmo assim. Smoke a base, aparece o HRK por ali. Nada, recua. Só faz o NAP gastar um tempo. Muito escondido, muito seguro. O jogo está nesse momento. Aparece um, aparece outro ao mesmo tempo, certinho. Round da máscara, after punch perfeito. E não deu certo aí a tática do CTs. Acabaram lá, o Rafal tentou sair correndo, que deu um louco, acabou se entregando. E agora, galera? Vai fazendo um armado que equipes TR faz uma boa, ganha o BBS, dá bastante dano no Rafal. 35 de HP, o que sobrou pra ele? Já vai se vai recuando, vai se esconder o Rafael aqui dentro do bomb. Tenta marotar aqui na B1, o match. DNL tá vindo na dele. Tá vindo na dele no momento que caiu aqui lá pro MXP. DNL com essa PMP7 querendo fazer uma graninha. Curioso, a arma do BRK, cara. Eagle não é uma arma indicada pra você jogar anti-eco, velho. Não é nem um pouco uma arma indicada, porque é uma arma muito complicada de usar. Ainda mais quando aqui a gente tá sem colete. E o cara vai vir voando pra cima de você com uma CZ. Vem voando pra cima de P250. Não é a arma certa. Na APK, se do pego, sobra só o Ruf. Não fez diferença essa Desert Eagle nesse round. Só o Ruf com 4 de HP. Já sabe mais ou menos onde ele tá. Faz barulho no BBS agora na biblioteca. O Ruf tá ligado, hein? Deve ter ouvido o barulho, não ouviu, BBS vai vir na calma da noite, vai pegar ele na faca. Não, quem pegou foi o MXP, fizeram uma armadilha. O Cabonete não viu ninguém, o Rufo nessa entrada. E ele morre, dá de presente uma grana muito boa para o MXP. Ele tá nesse momento com 4.850. E agora, vai fazer mais um eco dos Cães, estão com vantagem numérica de rounds, mas tá chegando, hein? Tá chegando, Negas do Damasco, fez o primeiro round pistol, fez os outros, vai fazer o segundo, pelo jeito, a não ser que possa evitar. Vai entrar meio que de qualquer forma pra cima do NAP, Rafael aparece do outro lado, do CZ, não consegue acertar esses primeiros tiros. NAP vai tentando acertar de smoke de qualquer forma, não consegue também. Ninguém acaba ferido desse início de round. Marcando a B1 do DNL.
Domínio do tapete do FRNC contra o Akira. Já pega o primeiro kill. Já entrega areia de presente para o FRN, que cai na mira do Rafael. Vai jogar uma boa veia agora. O Rafael faz a fuga. Muito bem. Cai também o jogador do meio do Xuxa, era o Nap. Cai agora o Rufo no Nip. E sobra só o Rafael por aqui com o DNA. Melhor para o DNA, consegue juntar uma graninha. E mete com o seu CZ. Mas vai ser round, com certeza vai ser round TR. Impossível. Acerta o tiro, Matt. Não consegue nada feito. Vai contar com o BBS. Acerta a primeira facada. Vai levar a segunda. Melhor pro Matt, hein? Entrega de presente uma grana muito boa. BBS. Desnecessauro. Já dizia o Cenoura. Matt vai ouvindo jogadores passando por ele. Vai tentando marotar. Vai entrar o HRK pra Kim. Vai encontrar o Matt. E morre na faca. Passa voando por ele. FRNC. Eu ia vir. Achei que ele vai na faca, era o cara que tava nas costas, vem voando o HRC e pega. O FRNC pega o kill. E agora o Akira tá de WP, cara, é presente do match. Conseguiu fazer aquele kill de faca, deu um presente pra Akira, não. O Akira foi ele mesmo que comprou esse WP, perdão. Vai querer guardar esses 1.400 o match da faquinha que ele levou. O Akira com o soldado P pegou um kill. O Auto Director não quis mostrar pra vocês esse kill do Akira. Vai devolver aqui uma flash. O match pra deixar o Daniel esperto. O Daniel que tá fazendo barulho na B1. Enquanto seu time tá marcando. Só tá esperando o erro do CT. E agora não mostrou nada. Daqui a pouco, galera, terminando essa partida entre Amigo dos Cães e Damasco e Pera, essa que é a grande final do ESEA Bolt Camp de número 15, a gente vai ter uma partida sensacional entre Pro Game TD contra Nice Helmets. A gente fez uma votação mais cedo na minha página, facebook.com/BidaCS, e foi o jogo vencedor. Vai aparecer o DNL agora, contra o match, rola uma flash do Rufo, mas o match não deu a cara junto com ela. Vai avançar agora o DNL pra cima do Rufo, pega o primeiro kill, vai encontrar o match também. Quase que ele leva dois. Quase que traz o round sozinho do DNL. Mas não se decide ainda se TRs. Agora entra o BBS que nem um louco e pega um kill pra cima do Rafael. Mas eles esqueceram a C4, cara. 15 segundos faltando, esqueceram a C4 lá na entrada do meio. Não, vai ter que vir que nem um trovão pra B2. Vai pra vir pra B1? Não. Agora não tem mais nada. Vai correr mesmo a FRNC, não achou que dava tempo de entrar B1. Não achou que dava tempo de entrar B2, vai recuar pra base. Vacilaram, esqueceram a C4 no meio. Tinha uma grande chance de ganhar esse round, cara. Encontra a posição aqui do piquenique lá no final dos contos do BBS. Match com 18/11, o Nap com 20/13, Rafael 14/12, 10/12 no Akira e o Rufo apenas 5/13. No outro lado, Daniele 17/15, 14/13 no BBS. Cara, BBS acabou de pegar o 13º kill dele, 14/13 no MXP, 11/12 no HRK e 7/12 no FRNC. Vai dominando a banana aqui, encontra com o Rufo e Daniele. Sai na pior, sai tomando bastante dano. Ah, o Rufo já recua, deixa ele sozinho nessa B1. Rafael mata a galinha. Eles são amigos dos cães, mas não querem nem saber das aves, cara. Coitada da galinha. Match já smoke o meio e vai entrar na B1. Os TF, pelo jeito, não se decidiram. Deixa o C4 na B2 e vão trabalhar na B1. Mas até agora, nada. Rufo já gastou sua smoke, só tem uma flash pra segurar esse bomb. O Matt tá segurando uma flash pra ele aqui de longe. Se estiver fazendo uma passagem na base, mais o CB2, hein? Agora sim vai ser B2 e mais uma vez esqueceu a C4. Mais uma vez esqueceu a C4, vai ter que voltar pra buscar lá o HRK. Exatamente o que tá fazendo agora. Nath vai ver passando a Xuxa. Passa primeiro a FRC, morre. Já foi pego. Rafael pega o segundo. Vai cair também? Não. Quem pega o kill agora foi o Alp, foi o MXP. Aparece pro Rafael, erra os primeiros tiros. Tenta se virar. Quem leva o kill foi o HRK. E sobra só o Rufo, que tinha essa B1 sob controle. Ele contra os últimos três jogadores da Damasco e Pera. Vai entrar na mira direto do BBS agora o Rufo.
acaba levando, nem clicou, o BBS. A HRK erra a smoke dele e vai utilizar ela mesmo para marotar agora. Rufo vem vindo aqui pelo meio, não encontra ninguém avançado. Mas vai acabando o tempo dele, não quer nem saber, vai querer guardar apenas a sua coach pro próximo round. Já é 11 a 9, cada vez mais aqui a partida se equilibrada, mais equilibrada a partida fica. Daqui a pouquinho, galera, daqui a pouquinho, PGTD contra Nice Helmets. Quase começando a partida. A gente só espera acabar essa partida entre Amigo dos Cães e Damasco, já que é final, cara. É final desse CS Bootcamp, a gente já se acompanhou desde o início. Vamos finalizar esse campeonato. Ufo. Com sua M4A1. Um jogador armado da equipe CT. Pode tentar resolver tudo aqui pela banana. Faz uma ganha, faz uma flash. Domina essa região aqui. E os TRs dão de presente, né? Deixa uma smoke pra ele dominar essa região. Enquanto isso, vai dominando o tapete sozinho, FNC. Vai encontrar com a Akira. Que bala no Akira. Derruba o jogador Akira por ali. Rola uma molotov do BBS lá dentro do bomb. Desnecessário, BBS. Porque se vocês smokaram aqui, cara, mais fácil o cara tá aqui do que mais pra frente. Rola uma flash, rola uma smoke. E a flash foi excelente pra derrubar o Rufo. Derruba o único cara na CT. Vai todo mundo, todos os CTs vão vindo em direção ao B1. Largam completamente a B2, aposto que vai ser aqui. Rola mais uma molotov. Essa molotov não acertou, essa molotov ficou atrás da porta. Faz barulho agora, o match vai vir pra cima do DNL pulando. O DNL pega o primeiro, pega o segundo, kill o DNL. Finaliza. Esse round, sozinho, agora o NAP. Ele contra 5 jogadores. O cara pode estar jogando bem, mas acho que nem o Get Red, nem o Forge conseguiu ganhar esse round. Galera tá chegando agora, sejam todos bem-vindos, boa noite a todos. Essa sou o Bida, transmito aqui no twitch.tv/bidado. Estávamos transmitindo esse campeonato ESEA Bootcamp, um campeonato semanal organizado pela ESEA, pela GA. Né? Normalmente era campeonato na sexta, foi passado para quinta, foi passado para quarta, e agora vai ser na terça-feira mesmo, pra gente evitar aqueles updates do CSGO que acontece na quarta e na quinta. E sexta-feira a galera curtia sair à noite, então não dava muito certo esses bootcamps. Acabando essa partida, que é a final entre Amigo dos Cães e Damasco pela Game, a gente vai direto pro jogo do TD. Lá pela Pro Game XCL, XCL Pro Game Global Series número 1, TD contra Nice Helmets. Sei que a galera tá louca pra assistir aquela partida. Vai fazendo um hold aqui, equipe Damasco. Vão procurando um kill. Daniel já domina a banana. Já pode avisar para a equipe dele que está dominando essa região. Aparece o Rufo. Quase derruba ele. Boa, HE do match. Deixa muito morto já o Daniel. Sai na vantagem já o CT. Match foi segurando só uma bang. Uma possível avançada dos TRs. Mas eles estão se preparando para entrar no B2, pelo jeito. 3 TRs por aqui. Rola uma flash agora aqui no Xuxa. Vai entrar pra cima do NAP. Ele não tá olhando aqui o Xuxa ainda. Vai bangar por cima, imagina que tava mais recuado. Encontra com o primeiro. Leva logo o C4. Leva logo o MXP. Aqui ele leva o segundo. Sozinho aqui agora. Junto dele o Rafael. Na verdade o Rafael já tava aqui junto. Tinha muitos jogadores por aqui. E segura fácil, fácil. Demora a equipe TR. Deixa o equipe CT se posicionar do jeito que quiser. Já consegue se posicionar 3 jogadores pra segurar um avanço. Tava o... Porque eu não consigo usar o mouse. Pronto. Tava o NAP escondido aqui, marcando um tapete. Tinha o Akira dentro do bomb. E já tinha o Rafael perto, pertíssimo aqui pra pegar os jogadores entrando no Xuxa. Demorou demais aqui nesse round aqui. O Damasco, melhor pro Amigo dos Cães. Conseguem fazer mais um round. Rafael banga pra dar a cara junto no meio. O MXP acabou não ficando cego. Mesmo assim não consegue pegar um kill. Lá na banana de novo o RNL. Ele que domina essa região.
Vai pegar o primeiro. Acaba morrendo logo pro match. 4x4. Diria que a vantagem vira TR, hein? Vai ter que espalhar 3 TR pra segurar CB2. 3 CTs pra segurar CB2 e um CT sozinho na B1. É o match. Tá vindo pra cá C4. Vai jogando tudo que tem aqui os CTs. Enquanto isso, vai preparando a entrada dos TRs lá pela B1. Vai jogar C4 no chão. Vai jogar Molotov. Vai fazendo barulho. Vai chamando a atenção do Rafael. O match já sai morto ali do BTT com 18 de HP. Mas até agora, de novo, Damasco e Pedro vai guardando, vai gastando bastante tempo, não consegue se decidir ainda onde é que vai. Rola uma smoke pro Xuxa. Rafael consegue fazer a passagem pro bomb, 25 segundos, vai acabando o tempo devagarzinho, vai fazendo barulho de todos os lados, os TRs, mas não se decidiram. Vão chegando agora para cima do Akira. O Akira tá logo aqui contra o FRC, acabou caindo. Achou um caminho pra entrar. Sozinho agora no bomb nap. Ele contra os jogadores, está cercado. Pega o HRK. 10 segundos. Só precisa segurar um pouco mais o round. Precisa levar só o BBS. Não consegue levar o BBS. O Rafael vai pegar o jogador por aqui. 4 segundos. Ah, será que dá tempo? Será que dá tempo? Deu pra plantar no último segundo. C4. Rafael contra dois jogadores. O FR com 1 de HP. E o BBS com 66. Vai vindo aqui o Rafael do meião. Vai ter que acelerar o passo. Vai marotando o BBS, vai chegando, vai fechando nas costas. Vai encontrar com ele, vai aparecer, vai tirar e vai finalizar o round. Melhor para a equipe do Damasco, faz seu 11º round. Vai deixando a equipe de CT sem grana para esse round. Eles podem tentar forçar, mas muito provável que vai empatar essa partida. Vai ter que fazer um eco mesmo. Optaram por fazer um eco, por mais que tinha alguns jogadores com arma. Vão fazendo um eco, vão fazer uma tática que usou o oponente muitas vezes. Eles avançaram muitas vezes aqui pelo meio, mas dessa vez o BBS sozinho conhece muito bem a tática. Pega dois kills, acaba caindo na fuga. DNL entra sozinho na B1, vai encontrar com o match. Com o seu CZ, pega o kill, match. Vai ter que ser comido agora pelo jogador. Não, recua o C4. Mas pelo menos cai B2. Deixa só o jogador vivo na B1. Mas ele tá com a K47. Começou a travar. Começou a bugar o Bida. Match vem avançando aqui pelo NIP. Enquanto isso, C4 vai ser plantado. Vão se reposicionando os TRs e o match vai querer guardar. Opta por guardar essa arma. Quem sabe no próximo round. A equipe dele. É, exatamente. O NAP tá com pouca grana. Ele tem que comprar umas famas no máximo. Vai poder dropar essa K47. O match. Pra galera que acabou de chegar, estamos transmitindo a final do ESL Bootcamp número 15. Daqui a pouquinho, vai ter o campeonato da XCL, XCL Pro Gaming. Vai ser a semifinal da XCL Pro Gaming entre Pro Gaming TD contra a equipe. Nossa, morre todos os 10. Contra a equipe do Nice Helmets. Nice Helmets, antigo PDM. Vão enfrentar. E olha, o Match foi o único jogador que sobreviveu com arma. Os 10 entregaram 3 AK-47. E olha só, olha a grana deles, cara. Vão ter que comprar, vão ter que gastar toda a grana nesse round. Sobrevive, o único que tem dinheiro é 1.800 do HRK. É o mais que tem grana. Ou seja, faz esse round aqui pro CT, vai ganhar um round de eco no próximo. Muito importante o round das duas equipes. As duas equipes estão sem grana. Vai avançar o Rafael. Faz a sua bang. Vai pegar o MXP e vai conseguir recuar. Já sai na vantagem. Vai avançar agora o Rufo. Encontra o DNL da banana. Acaba caindo. Devolve a vantagem de graça. O match vai tentar resolver. Puxa de volta a vantagem. Cai a banana. Domínio de certeza aqui. E agora é 4x3 sozinho. Marcando aqui o match 3. Jogador 2v2. FRN. Abrindo o tapete. Uma posição que ele já pegou bastante kills. BBS pelo meio. Marcando só o HRK. Esperando o possível erro do match. Vai entregar um. Essa smoke acabou de entregar uma parada óbvia. Deu uma fala óbvia para os CTs. Falou assim: ó, nós tamo, não estamos indo aqui para B1. Nós não estamos vindo para B1. Pode deixar 4 CTs na B2 que a gente está indo para aí. Foi isso que falou para ele o TR agora. BBS vai procurar o Rafael. Rafael está só estrifando por ali. Enquanto isso, Akira. Encontra no tapete o jogador. Vai tentando pegar o kill.
Nada feito. Agora vai trocar de posição. Rafael aparece pro HRK. Melhor pro HRK. Pega o kill. Aqui o Flash vai pegar ele. Segura o dedo e pega o kill. Sobra seu Nap na areia. Não tá vendo. Não dá pra ver a cabecinha. Aparece a cabecinha do C4 e pega o kill. Sobra seu BBS que vai passar na tela do Nap. C4 dropada lá no tapete. Não. C4 tá caindo no BBS, mas acaba o round. 13 a 12 pra Briga dos Cães. Conseguiram fazer aquele round, como eu mencionei, importantíssimo, principalmente por causa da bobeira do STR de entregar três armas para uma C4, cara. Se tem, tava nem perto deles, morreram os três STRs vivos para C4. A 12, partida vai chegando ao seu final, mas tá eletrizante. Rafael vai de novo, vai repetir sua flash, vai bangar. Vai dar cara junto com ela. Os jogadores ficaram muito sérios, só que ele tava sério junto. O PBS já comeu pra trás dele. Tá com só a Glock. Se tivesse de CZ, se tivesse perdido 50, seria fatal esse pulo do PBS. Sorte, sorte do jogador Rafael, que não tava. A Kira aparece lá do Xuxa, pega o primeiro jogador. Mas o BBS. O Daniele consegue finalizar o Rafael. Aparece agora a FRNC com a C4 da Kira. Morre. E agora só o HRK. Com Burst Fire, tentando pegar aquilo de longe, não é excelente, e é só finalizado. Fim de round, 14 a 12, Nap 28/17, match 21/14, 21/18 no Rafael, o Akira com 14/17 e o Rufo com 6/17. Do outro lado, a equipe dos Damasco, toda hora eu esqueço o nome dos caras, Damasco e Pera, Daniel com 23/21, 18/20 no BBS, 15/16 no HRK, 16/17 no MXP e 11/16 no FRNC. Vai rolar uma HE no meio, não consegue fazer muito dano. Rompa tudo que dá esse round aqui pro Damasco. Se acabarem perdendo esse round, vai ter que fazer um eco no último. Daniel marcando na banana, dois jogadores dentro da cara. Junto dele tá o parceiro, acaba morrendo pro Rufo. Tenta ficar preso atrás da Smoke e MXP. Consegue dar bastante dano no Rufo, mas não foi suficiente para salvar o Daniel. Vantagem no mérito de CTs. Eles que têm partido daqui a pouco vão enfrentar daqui a pouco a equipe do baixíssimo nível. Baixíssimo nível, que é multicampeão de bootcamp. Conhece muito bem esse campeonato. Vai enfrentar a equipe do Amigos Cães, que é chamada de Kick-Ass. Eu acredito que toda essa lineup atual do Amigos Cães é a equipe do Kick-Ass. Nap vai recuar, sabe que o tempo vai com o passar do tempo é melhor que ele recue. Vai demorando aí pros TRs de novo, na calma. Vai acabando o tempo, 30 segundos, vão se preparar. Tem que buscar C4 e o BBS não quis buscar. Falou, MXP, se vira. Carrega o pacote aí, eu que tô matando, você carrega o pacote. Vai vir pra cima do Nip, Rafael. Pega o primeiro kill, vai bangar muito bem, vai pegar os outros jogadores cegos. Enquanto o HRK não consegue finalizar o trabalho. Quem finaliza foi o Akira. Sobra agora o MXP e o FRNC. O MXP pegou o C4 e levou para B1. Tá vindo para cima do Match. O Match deve estar ouvindo a movimentação dele. Vai ter que plantar tipo, sem parar agora. O MXP não vai conseguir porque o Match já estava muito esperto. E é Match Point. Triplo Match Point. Três Match Points para a equipe do Amigos Cães. Prestes a ganhar essa partida. Prestes a ganhar esse campeonato. Prestes a levar 5 essays de um mês para casa. No outro lado, a equipe do Damasco e Cães vão sair com essay points. Os pontinhos de essay que eles podem trocar se eles juntarem o número certo de pontos por várias outras premiações. Rafael vai destruindo patrimônio público antes de fazer essa bang, só que dessa vez não vai vir pra cá. Vai rolando um avanço na B1, vai rolando um rush na B1, já caiu o primeiro jogador pra ali. Só que o Rufo faz bom trabalho, derruba dois e faz... Dá tempo do Rafael chegar pra ajudar. BBS vai entrando sem smoke. Morre pro Rafael. Vai morrer o segundo? Não. Rafael pega agora sim o MXP. E é tudo nas mãos do Daniele. O único jogador que tá sem arma. Uma P250 na mão dele. Vai tentando procurar um kill. Já tá morto na piscina o Rafael. Vai bangar agora um 3D, um CT. Pra gastar um pouco de tempo do Daniele. Já imagina a posição dele. Já sabe exatamente onde tá. Já tá cercado por todos os lados. Não sabe pra onde vai o DNL. Vai usar smoke pra matar. Tá, ou vai esperar. Vai vir na mira do Akira. O Akira já viu a sombra do DNL. Segura o dedo do Akira. Não consegue finalizar. Mas acaba. Fica por assim mesmo. É vitória da equipe do Amigos dos Cães. Parabéns, Amigos dos Cães. Parabéns, Kick-Ass.
Vocês acabaram de ganhar o campeonato TC Multicampo de número 15. Valeu da equipe da NASC, jogaram muito bem, chegaram até a final. Derrubaram muitas equipes fortes, inclusive a equipe do Santiti, que ganhou, deu um sacode na minha equipe, tomei um sacode deles, perdemos 16-6. E agora, galera, vamos direto para a partida da XCR. Um breve intervalo e vamos começar já o